engraçadinho, nada disso. Hoje eu tô pistola. Você devia estar também. Destruíram um patrimônio público. A troco de quê? Pra quê? Pra conquistar o quê? Nada. Destruíram apenas por destruir. Passei lá na esplanada só pra ver como é que tava. Bem na hora eles estavam destruindo o STF. Sabe o que que tinha? 3 viaturas de polícia paradas na catedral. Os caras do lado de fora mexendo no celular. Já estive em manifestação de professores, onde por muito menos, sem fazer nada de errado, nem perto do que aconteceu hoje, porque o que aconteceu hoje nunca aconteceu na história deste país, e teve bomba de gás, bala de borracha, spray de pimenta, tudo. Estive em parada gay, onde uma viatura de polícia passou sem justificativa alguma, jogando spray de pimenta pela janela em quem tivesse do lado. Ninguém estava fazendo nada de errado. E eu vejo o que aconteceu hoje, o que foi permitido acontecer hoje. Não tem como ficar de boa, não tem como achar isso legal. Se tem alguém aqui que apoia o que aconteceu hoje, por favor, pare de me seguir, eu não preciso de você aqui. Eu não quero nem olhar na sua cara. Depois de tudo que aconteceu, vai o inútil do governador do DF e fala: poxa, desculpa, é. Não tinha nem gente suficiente pra dizer: ah não, é porque eles eram muito mais do que a polícia. Não eram. Simplesmente não eram. Um bando de velho caqueira, ridículo, pancado, lá pra destruir. O que aconteceu hoje foi alimentado desde o início. Não foi tipo: ai, ninguém sabia que isso ia acontecer. Foi avisado mais de 1000 vezes: tira essa galera do quartel. Ai, são manifestações pacíficas. Tá aí o pacífico agora. Tão felizes? Hoje eu tô indo pra casa com vergonha do Distrito Federal. E eu não posso parar de trabalhar. Eu tenho que me arriscar com esses loucos na rua. Porque nem condição de trabalho a gente tem também. Não tem segurança, não tem nada. Vim aqui pra desabafar e peço desculpas pela raiva. Mas é simplesmente inaceitável. Com o grau de ataque que a gente viu ontem, é inédito, eu acho, no mundo todo. E acho que a gente precisa punir exemplarmente essas pessoas, esses terroristas enquadrados na lei de terrorismo, como o próprio Alexandre de Moraes citou na decisão dele publicada hoje de manhã. Acho que vai ser importante punir todas essas pessoas. O bolsonarismo é um grupo terrorista, um grupo golpista, não é um grupo democrático, não é um partido político, não é uma agremiação de pessoas que estão aí dispostas a fazer o debate público. São golpistas terroristas. Os bolsonaristas têm de estar na cadeia, que é o lugar de golpista, de terrorista estar.